deixa aberto aí. Ela deixa aberto que a gente já volta. Isso. Então vamos, que acabou de chegar da rua. Eu só vou fechar aqui, só por causa do Zulu. Pode tá, fechar, pode tá. fechar. Porque senão, se liga. Alexandrina. Ah, chegou a hora. Chegou a hora. Chegou a hora do quê, tá chegando tia? A hora de despedir da casa? É verdade, então? É verdade. Tá acontecendo. É. Muito, muito tá acontecendo. E que eu tô saindo dessa casa. Uhum. Não queria não, mas tô saindo. Então, Alexandrina, agora que você tá saindo, eu queria que você contasse o que, que você viveu aqui, né? Aqui eu vivi muitas coisas boas. Muito, muitas coisas boas. Você só vai falar as boas? Não, teve ruim também. Bom, como é que você conheceu o seu Pedro? Essa, então, vamos falar, essa casa aqui era do seu Pedro. Essa casa aqui era do seu Pedro. Ele tinha ficado viúvo. Ele tinha ficado viúvo. E aí você conheceu... Com 3 meses que ele ficou viúvo... Ele conheceu uma baiana. Ele conheceu uma baiana, que morava na rua de cima, e foi passando por aqui, e que... E ele laçou? Não, ele... Não. Não. Ele, daí, ele tirava leite aqui embaixo... Aqui tirava leite há quantos anos atrás, Alexandrina? Eu não sei há quantos anos atrás. 15? Eu acho que uns 15 anos. 15 anos, ele tirava leite aqui embaixo, porque aqui era um curral. Sei. Que é a área que passa energia elétrica, área verde. Aqui embaixo. Uhum. Era um curral. Ali naqueles prédios, era tipo uma fazenda. Ah, tinha prédio ali? Não tinha prédio. Ah, não tá. Tinha. Era ele que tirava... Era ele que trabalhava ali. E Dona Tereza, uma senhorinha de idade. Ah, tinha uma ajudante. Tinha outra casa. Uhum. Tinha casa e tinha mais curral. Sim. E eles criavam os gado ali embaixo. Mas ele morava aqui. Ele morava aqui. Tá. E que lá ele ia lá, tirava o leite. Uhum. Ele morava aqui, mas a maior parte ele passava lá dentro daquele curral cuidando das vacas. Então, olha só, para as pessoas que estão assistindo, isso aqui é praticamente zona central de São José dos Campos. Uhum. Uma cidade que tem 700 mil habitantes e o seu Pedro tirava leite praticamente dentro da cidade. Dentro da praticamente cidade. Não, aqui é dentro da cidade. E criava cavalo ali também. Ah, criava cavalo? Criava cavalo. Gente, vamos mostrar pro povo ele onde que é esse lugar, porque aí as pessoas têm ideia, né? É. Vou mostrar, porque ainda é verde, ainda né? Ainda é verde. E só que depois teve os prédios. Sim. Entendeu? E depois um japonês comprou. Uh-huh. Não vai cair dentro do buraco, não, Chico. Não vai me dar trabalho. Não cabe. Ali, ó. É aqui esse lugar. Ali. Depois dessa ponte. Uh-huh. Aqui, tá vendo? Sim. Depois da ponte, era aqueles curral. Tudo era cheio de curral. Vamos descer aqui. Um pouquinho lá? Vamos descer um pouquinho. Que aí a gente vê lá. Nossa, mas isso aqui era muito bom e muito gostoso. Tinha todas essas casas aqui, Alexandrina? Não, essas daqui? É. Essas daqui tinha. As casas já tinha. As casas já tinha. Tá. Essas daqui tudo. Uhum. E ali, ó, não tinha aqueles prédios. Os prédios que ficavam do lado de lá do Ribeirão. Aham. Uhum. E essa ponte era ali. Tá, essa que tá deitada essa que aí. Tá virada aqui, era ali, porque por aqui a gente, eu mais seu Pedro, ia pro Carrefour. Uhum. E que entrou o prefeito que fez essa cagada aqui. Tirou a ponte, né? É, isso aqui é uma cagada do prefeito. Que ele me escute e assiste. Mas já é outro prefeito, já, filha. Não, mas do tempo do Carlinho tinha ponte. Sei. Foi o Felício que mandou fazer isso. Ah, foi esse aí que tá agora. Esse que tá agora. Vamos atravessar? Vamos, peraí, deixa. Pode vir. Pode vir? Pode vir. Aqui, ó. Aí você mostra direitinho como que era. Aqui, ó. A gente descia por aqui, tá vendo? Vocês desciam por aí. Essa ponte era aqui. Aham. Uhum. Tá vendo ali? Onde tá esse negócio aqui? Ah, aquele lá era a estrutura da ponte. Era a estrutura da ponte. Aham. Uhum. E ela descia aqui e a gente vinha por aqui pra ir pro Carrefour. Uhum. Não tinha essa mata horrorosa aqui, não tinha. Que mata horrorosa? Eu tô achando a mata a coisa mais bonita que tem aqui, Alexandrina. Mas ela é bonita. Mas você sabe que isso aqui ficou, por causa desse mato aqui, ficou mais perigoso, né? Esconder gente. Esconder gente aqui, ficou perigoso. Então não tinha isso aqui. Tá. E também não tinha aqueles prédios. Aqueles prédios que não tinha lá. Não tinha aqueles prédios. Ah. É. Aqui era tudo curral de gado. Tá. Que tinha ele e o outro, o seu Pedro e o outro homem. Aqui tinha uma barriguda e era cheio de banana aqui também. O que é barriguda, Alexandre? Barriguda? É, uma planta? Essa planta aqui, ó.
Ah, é tipo uma planta dessa aqui. É, com paineira. Aham, uhum, é. Você chama barriguda a na Bahia? A gente chama barriguda. Porque ela dá uma barriga mesmo. É que ela dá uma barriga assim. É. Tem, mas então era o seu Pedro e mais uma pessoa? Era seu Pedro e tinha mais outra pessoa. Que tinha, tinha animal. Gado aqui, era. E tinha curral de cavalo também. E era só do lado de lá? Do lado de cá não tinha? Não, só do lado de lá. Era só aqui, do lado de lá. Aqui no meio, assim, eles já faziam esse curral. Sei. Entendeu? Aham. Uhum. Aí, ó, essa ponte era aqui, e que tiraram essa ponte e que virou, colocou aqui agora. E aí você ajudou, você chegou a ajudar o seu Pedro a tirar leite? Eu vinha, tempo de chuva, assim, eu passando aqui, aí quando é um dia de domingo, um dia na semana, eu vi ele tirando leite, aí eu perguntei a ele se podia vir aqui, ele disse que podia. Eu disse assim, por quê? Eu disse assim, porque eu gosto de tirar leite, eu sei tirar leite. Daí eu fui tirar leite. Fui tirar leite e que eu levei uma canequinha com sal e sal? Sal, que era pra eu tomar o leite lá no peito. Você tomava leite com da sal? Vaca. É, do peito da vaca, o leite quentinho. Mas o que é? Simpatia isso? Tomar não, leite com sal? Não, porque eu gostava. Na Bahia eu já fazia isso. Leite com sal? Leite com sal. Um pouquinho só? Um pouquinho. Só um pouquinho pra temperar o leite, pra ele não ficar muito ruim. Você botava farinha também, não? Às vezes eu colocava. Olha e só. E aquele leite quente já escalda a farinha. Sei. É, vai tirando ali. Daí ele perguntou, você tem coragem de tirar? E as vacas dele eram aquelas vacas pequenininha, assim. Sei, a Jersey, marronzinha. É, essas mesmo, é. Ah. Aí, e tinha também, ele vinha todo dia de tarde cortar capim, uhum, numa picadeirazinha, pra pôr lá. Ele tinha picadeira aqui? Ele tinha. Uhum. Que ele cortava esses capim ao redor aqui tudo. Uhum. Tá vendo aqui, daquele capim? Aqui, ainda tem. Olha lá, ó. Ainda tem aquele capim lá. Ele cortava e na picadeira. Ele cortava com facão. E depois ele moía na picadeira. Uhum. E misturava com milho para dar. Com milho? Com milho, é. Olha, e colocava legal sal dentro para dar para as vacas, para não criar carrapato. Entendeu? Que legal. Ele fazia isso. Bom, foi assim que você conheceu foi seu assim Pedro? Foi assim que eu conheci seu Pedro. Aí, passado um dia, eu trabalhando aqui, o Betino morava naquela casa ali. Quem é Betino? O meu genro. Seu genro? É. Daí o Betino falou assim, sabe, Alexandrina, o seu Pedro que mora aqui embaixo? Eu disse assim, sei. Ele tá viúvo. Ah, ele o Bertino tá... já sabia Bertino que você estava procurando. É, ah. Ele tá viúvo. Vai lá conversar com ele. Sabe lá se vocês dois não dá certo um uh-huh casamento? E daí eu vim. Papo vai, eu tava papo com vem dor de cabeça. Aí ele me deu um remedinho pra dor de cabeça. E falou qual assim... Qual foi o remedinho que ele deu? É, era Anador. Naquele ah, tempo, Anador. Ele tinha o bar. Ah, então foi, deu química, né? É, deu química, é. Pra você. E ele vendia... E ele vendia mesmo, Anador. Ah, ele vendia no barzinho. Ele vendia no barzinho. Tá e certo. Nunca mais eu vi aquele, esse remédio, nunca mais. É, porque ele usou até a hora que precisou, depois, é, depois precisou eu... mais. Ele já tinha a baiana lá, né? Aí que depois ele disse assim, você não quer um docinho de laranja? Aí me deu um docinho de casca de laranja. Eu disse assim, mas como esse doce? Eu nunca tinha comido doce. Foi a primeira vez que eu comi, foi lá na casa dele. Doce de casca de laranja? Doce de casca de laranja com queijo que ele fazia. Uau, das vacas dele. Das vacas dele. Gente, aí tu uma... caiu direitinho, né? Primeiro ele deu química, depois, depois adoçou. Ele adoçou e foi adoçando, e foi adoçando. E ela sentou na cadeira pra descansar. Pra descansar. E eu cheguei lá com a cara de coitada. Digo, tô de olho nesse velho. E deu certo. E deu certo. Legal. A gente viveu muitas maravilhas dentro daquela casa ali. Muito. Ô, Alexandre, mas então conta pra mim, como é que foi? É, vocês tiveram que falar, ó, eu estou interessado, quer morar comigo, ah, vamos não juntar os daí trapos. Eu, não, daí eu disse assim, como ele tá sozinho, eu vou lá cuidar da casa dele pra ele. Aí vim, uhum, limpando casa, uhum, fazia bolo em casa, trazia uhum pra ele. Sei. Foi se achegando. Foi se achegando. Até e o dia como... esqueceu de voltar pra sua aí, casa. Aí esqueci de voltar pra minha casa. Não, mas teve uma hora que alguém falou não, alguma coisa. Teve uma hora que ele falou, você quer morar aqui? Eu disse assim, quero. Eu ainda chamava ele de senhor. É.
Respeito. Eu disse assim, ó, respeitava ele. Que eu fiquei com ele mesmo, morando com ele, mas chamava ele de seu Pedro. Uhum. Ele era muito difícil chamar de Pedrão. Ah, é? De seu Continuava Pedro. Chamando de Continuava seu Pedro. Continuava ele chamando de seu Pedro. E ele chamava você de? De Baianinha. Baianinha. Seu Pedro e Baianinha. Quase que dá uma dupla caipira. Não é verdade? Seu Pedro e Baianinha. E Baianinha. E que ali foi rolando. Mas a Arleide, ele não gostava dele. Você morava com alguma filha? Eu morava com as três, com a Alane. As três ainda? E ele aceitou as três de boa? Não. Daí as meninas ficou lá na casa que eu alugava. Ah, as meninas ficou lá. As meninas ficou lá. E eu que fui vindo pra cá até quando eu fiquei. Elas nunca vieram morar com ele aqui? Não. Nunca moraram com mas ele como aqui, como é que não. Era isso, Alexandre? Você deixava suas filhas sozinhas? Eu deixava. Ou ela já era grande? Alane já era grande. Já era grande. Já era tudo maior. Cada uma já trabalhava. Maior, já. Cada uma já trabalhava. Uhum. Já trabalhava pra se sustentar. E tudo. Daí que eu disse a ela assim: ó, eu tô indo embora morar com seu Pedro, vocês vão ficar aqui. Mas só que eu vou ficar assim, indo e vindo. Eu não deixava ela direto, sozinha, sabe? Eu sei. Eu claro. Deixava. Como você nunca deixou Como e nunca acho que você deixei. Nunca vai deixar, né? Pois é, né? E elas também não vão te deixar. E elas também nunca vão me deixar. É. Essas filhas são grudadas. Aí daí que eu fiquei, que eu vinha, de noite eu ia lá, às vezes dormia lá, às vezes dormia aqui. E fiquei assim até quando rolou que eu vim embora de vez. Uhum. Legal. Ô, Alexandrina, então vamos voltar lá pra casa pra você contar como que era a casa. Vamos voltar. Onde que era o bar, o que que acontecia no bar. Vamos voltar. Tá bom? Vamos lá. Vamos voltar pra casa. Não morra, Alexandrina. Por favor, não morra. Não faz não, Deus é mais. Vamos lá. Acabar a história. Vamos lá, que tem muita história ainda pra contar. Ai, ai. Olha o nome da verdura. Então, Alexandrina, aqui era o bar, né? Aqui era o bar. Mercearia Dedé. Mercearia do Dedé. Mas é porque ele... Mas na época... Aí que todo mundo sentava aqui. A gente sentava aqui e eu sentava aqui pra bater papo com o seu Pedro. Aham. Entendeu? Legal. Escuta, vamos esperar esse homem passar, então? Tá louco. Legal. Alexandrina, então, aqui é a mercearia do Dedé que ele alugava? Como que ele o fala? Seu Pedro não quis mais tocar porque ele já estava muito cheio de gente. Mas na época que eu vim, que a gente começou a ficar, eu namorar mais o seu Pedro, não era... Não era o Dedé, não. Era o Tatu. Ah, então, mas não era seu Pedro que cuidava daqui, então? Era ele que cuidava, mas já estava alugado para outro cara, pro Tatu. Ué, peraí. Não entendi. Era ele ou era o Tatu? Então, quem que fazia? O seu Pedro ficava aqui dando as ordens, mas quem tomava conta do bar não era mais ele. Ah, peraí, mas o bar era do seu Pedro era e tinha um empregado. Pedro, tinha uma pessoa que tomava conta. Ah, ele tinha um empregado, tá. É, ele tinha uma pessoa que tomava conta. Entendi, tá. Entendeu? Porque... Mas quem que fazia as comidas e coisa e tudo? Ele, o seu Pedro que fazia. Ah, mas então o bar era dele, né? Era dele. Então, legal. E daí o que tinha nesse bar, Alexandrina? Tinha de tudo, era bar e mercearia. Tinha muita pinga, tinha arroz, feijão, macarrão... Tudo que... Cigarro, fósforo... Gás. Nossa. Aí o gás o seu Pedro vendia aqui. Tá. É, ele vendia bujão de gás. Uhum. E tudo, remédio, agulha, linha, tudo tinha. Aquele pudim, o povo fazia, vendia pra ele. Aqueles pudim de pedaço? Não, pudim grande, que ele ia cortando aqueles pedaços. Então. Pão, mortadela, presunto. E ele fazia umas comidonas boas, ele fazia né? umas maquirera, comida... não fazia? É, torresmo frito. Torresmo. Tinha muita coisa, era muita coisa. Isso aqui sempre foi um ponto muito bom de vender as coisas. E como é que era a frequência? Que vinha todo tipo de gente? Não? Todo tipo de gente. Todo tipo de gente. Não tinha aqueles que ficavam encostados no balcão bebendo também? Tinha não? também. Tinha também. Tinha também. E ele não achava ruim, não? Não, ali ele ia conversando. Ah. Tinha o Zé que tocava violão, às vezes vinha tocar violão aqui mais ele. Uh-huh. Entendeu? Aí ficava aqui tocando violão, mas ele cantando. Ele cantava, ele tinha uma voz boa. Seu Pedro cantava? Seu Pedro cantava uma moda de viola. Você lembra o que ele cantava, Alexandrina?
Canta o um trechinho. Não, aí. Eu não lembro o que, que ele cantava. Mas ele cantava mais o Zé, eu ia tocando violão e cantava. Era violão, não era viola? Não, era violão, violão. Mesmo. É. E ele cantava. Tinha outros que moravam aqui embaixo, de junto das vacas dele, que tinha mais casinha, aquele monte de casinha. Ah, tinha velha. Casinha? Tinha casinha. De junto das vacas? Tinha. Do outro lado, assim. Tinha uma comunidade ali. É, era tipo uma comunidade. E aquele alugava quarto também. E aquele alugava esses quartos, era tudo alugado. Na época era tudo alugado. Aham. É. Que foi depois que ele morreu, aí desalugou, e que foi caindo, caindo, que hoje tá desse jeito. Tá esse pós-guerra. Tá esse pós-guerra. Alexandre, meu bar era essas duas portas? Era essas duas portas. Aham. Uhum. Essas duas portas. Agora não tem mais nada lá dentro, né? Não, só tem bagunça que a Alexandrina colocou. Mas você conseguiu encher de bagunça ali, gente? Ah, tem umas bagunças aí. Que você vai levar pra casa nova? Que eu vou levar pra casa nova. Vamos mostrar o bar como que era lá? Ou você quer contar como é que você ficava conversando com ele? Não, aqui? Eu ficava aqui. Ele aí e eu aqui sentada conversando com ele. Mas eu ficava de olho nele. Tô de olho em você, velho. Peraí, isso era antes de você... Era logo, logo. Que um dia, eu passando aqui, aí ele falou assim que... Eu falei, eu não conhecia muito bem ele assim. E, mas ele, também ele catava reciclagem aqui, aqui embaixo. Ele catava? Ele catava tipo assim. Tinha uma fábrica de móvel ali em cima, que o pessoal levava resto de madeira, porta de guarda-roupa, tudo, tudo. Uhum. E ele tinha aquela mania de pegar... parafuso e pedaço de móvel que era para fazer cadeirinha de escola para as escolas das crianças. E ele fazia? Ele fazia. Mas ele vendia isso? Não, ele doava. Ele doava? Ele doava. Mesinha assim, daquelas mesinhas de creche, ele fazia aquilo ali. Ele tinha todo o maquinário ali embaixo. Ah, tinha uma. Que ele fazia. Tipo uma assim, serra. Uma serra, ele tinha esmeril, ele tinha tudo, tudo. Aquela, o maquinário todo de fazer as cadeirinhas. Que até tem um aí ainda que foi ele que fez. Tem? Quer que eu mostre? Quero, vamos tem. Mostrar. Ele era uma pessoa boa, então, nossa, hein? Nossa, ele era maravilhoso. Olha aqui, cadê minha cadeirinha que seu Pedro fez? Tá vendo? Essa cadeirinha foi o seu Pedro que fez. É essa cadeira aí? É essa cadeira que ele fazia pra doar pras crianças. E ela é muito bonitinha, E né? era muito bonitinha, ó. Tá uhum. vendo? Essa cadeirinha vai com... Ela vai mais eu aonde eu for. A cadeirinha, que foi ele que fez. Você sabe aí que eu gosto muito dessa cadeirinha? É? É, ela é bem gostosa. Ele fez... A Dona Maria tem dela ainda. Uhum. A Dona Maria tem. A Dona Iracema também tem dessa cadeira. É igual? Igualzinha. Era. Ele pintava também, não? Ele pintava. Uhum. Mas ele gostava de deixar mais assim no material... Rusco, assim. Rústico. É, ele lixava. Ele lixava, ele fazia tudo. Essa daqui, ela tá assim porque o cachorro roeu. O cachorro um chama Zulu, não? Não, eu acho que foi o Rick que roeu ela. Foi outro. Legal. Mas ele, daí, ó, olha que bonitinha essa casa. E é pesada, ó. Sim, é madeira mesmo. É pesada, é madeira mesmo. Alexandrina, vamos mostrar a casa como que era. Agora vamos mostrar a casa. Era do mesmo jeito? Não. Não? Aqui tinha o forro. Esse quarto aqui tinha um forro. Mas esse era o quarto que vocês dormiam, não? A gente dormia um tempão aqui nesse quarto. Aham. Uhum. Aqui. E tinha essa parte da varanda ali fora, tinha já? Já tinha essa parte aqui, já tinha. E ele tinha carro? Tinha, mas depois ele deu fim no carro, porque ele não conseguia dirigir. Uhum. E tinha esse quarto, que é quarto sem janela. Sem janela e sem porta, sem né? Sem janela e sem porta. Tudo era assim, já era assim, sem janela. O outro também não tem porta, O outro né? também nunca teve porta. E o banheiro tem, tinha porta? O banheiro tinha porta, que é essa porta até hoje. É a mesma porta? A mesma porta. Olha, e agora? Porta. A mesma porta. E o pupinho tá comendo tudo agora. Bom, mas você tá saindo na hora certa, E né? essa feiura assim sempre foi. Posso sempre mostrar tem. O seu banheiro? Pode, Fê. Fica à vontade. Gente, é aqui que a Alexandrina se embeleza. Pois é. Para aparecer nos vídeos. Nesse banheiro maravilhoso. Mas o Valdomiro não deu nem um tratinho nesse banheiro depois? Não, ele já deu umas, já pintou. Já pintou. Um pouquinho, o azulejo era esse mesmo, não? O azulejo era esse mesmo, ó. Não, esse aqui. Ah, do banheiro era esse mesmo. Era o mesmo. Era esse mesmo. Faltando uns pedaços. Faltando uns pedaços. Legal. E o azulejo da cozinha era esse mesmo. Tá, e a pia nunca não era mudou. Essa? Não, a pia era aquela que tá lá embaixo. Essa aqui é uma pia assim. Linda que essa vocês trocaram. Essa daqui foi eu que coloquei. Legal. Entendeu? O Valdomiro não tá acreditando muito nessa. O vitral era esse daqui mesmo. Era. A cozinha eu pintei também.
Você pintou dessa... É, o Valdomiro que pintou a cozinha. De é, cinza e laranja. É, depois que o Valdomiro chegou aqui, o Valdomiro começou a dar um trato na cozinha. Na só na cozinha deu trato? É, só na cozinha. A cozinha teve pintado laranja assim, pra... esse é o cenário que a gente trabalha aqui pro YouTube, né? Então tem que dar um trato aí. O inserido, o vídeo nem é dele. Ele já vem dando palpite. Não, vocês começaram a olhar não pra chega... mim. Eu acho que esses caras querem que eu fale alguma coisa. Não, não. Não, então vou embora. Então. Ô, Valdomiro, na hora que você aparecer, que você venha pedir um copo d'água, a gente chama você, tá? Porque você vai contar a história que você veio pedir um copo d'água. É, aquela... quando chegou aqui. Desce, droga. Nós vamos descer pra baixo já, Alexandre? Não. Não tem mais nada? Ele... Ô, Alexandre, não tinha televisão, rádio? Vocês escutavam ah, o quê? Ah, tinha aqui? Televisão, mas era aquela televisão... Preta e branca? Preta e... Não, era colorida. Mas era bem antiga aquela televisão. Não era com aquele plástico na frente, com três cores, não. E que tinha aqui na sala? É, eu quero que você conte como que era ele, Sandrinha. E que tinha na sala, tinha uma mesinha aqui. Não tinha esse quadro que eu coloquei. E aqui tinha uma mesinha que era assim, de canto. Ah. Que tinha a mesinha do telefone aqui embaixo. Uhum. Até quando ele faleceu, que é a última vez que eu falei com ele, ele veio atender o telefone aqui. E que sentou aqui pra atender o telefone, que aqui mesmo ele passou mal. Sei, foi no dia, né? Foi no dia, que ele se foi. Foi, que ele se foi. Mas era aqui assim. E a televisão também não era na parede quando eu vim pra aqui. Ela tava em cima do móvel. Ela tava em cima do móvel. E, esses, e aqui que vocês ficavam de mão dada assistindo televisão? E aqui que televisão? A gente ficava de mão dada assistindo televisão. Ficava mesmo? Ficava mesmo. Jura? Ficava mesmo. Que bonitinho. Ele sentando e assistia televisão. É. Ele gostava muito, dia de domingo, ele não comia sem macarrão. Uhum. E ele, eu dava a sobremesa pra ele, e ele, quando acabava de comer a sobremesa, ele batia no prato. Não ficava batendo no pratinho. Daí eu falei, mas vai pra que todo dia você bate nesse pratinho? E ele falava assim, que é pra quando eu morrer, esse sonzinho ficar na sua cabeça. Uau, ele sabia das coisas, hein? Ele sabia, eu vou fazer o sonzinho do prato. Como que ele fazia. E ficou mesmo então, e hein? Ficou mesmo. Uau. Ele acabava de comer aqui a sobremesa e depois ele fazia assim. Eu digo, pra que você faz isso todo dia, velho? Era nesses aí mesmo? Era nesses aqui mesmo. Pra que você fazia isso aqui, velho? Ele falava assim, é pra quando eu morrer você ficar com esse sonzinho na cabeça. E você sabe que quando a gente fica velho, fica um barulho fica de sino um barulho mesmo, né? Sim, na minha cabeça, né? Tem. Mas ninguém fazia daí pra mim, não. Não, pois ele fazia. Ele tinha essa mania de fazer. Legal. O sino oficial não tá ali em cima, né? É. E o Valdomiro não faz nenhum barulho pra você lembrar dele, não? Não, o Valdomiro nem quer que eu lembre dele. Só na hora de dormir, a hora que ela tá acordada, ela é o ronco. É. Fiquei lembrando a noite todinha, quase. A noite toda. Ah, Alexandre, e o fogão? E o fogão não era esse. Não era esse. Não era. Quando eu vim pra aqui, não era esse. Mas esse daqui foi ele que comprou ainda. Uhum. Ainda foi ele. Era quatro bocas ou era seis? Era seis bocas. Sempre ele gostou. Ele cozinhava muito, uhum, né? Sempre ele disse que nunca gostou de fogão de quatro bocas. Não dá pra nada, né? Não, não dá pra nada. É. Sempre ele gostou de fogão grande. Tá certo. Era um fogão vermelho. Que esse fogão foi doado pra irmã dele quando teve aquela enchente. Lá em São Luís. Sim. O fogão e a geladeira foi doada para irmã. E aí comprou novo. Daí a gente comprou novo. Tá certo. É, com muito sacrifício, porque ele não gostava de comprar, mas comprou. Ele não gostava de comprar, né? Ele não gostava de comprar, não. Uhum. Ele gostava foi arrumar de, logo uma baiana. Ele gostava de comprar muita comida, mas móvel ele não. Móvel não. Não. Que ele falava do telhado, Alexandre? Não, do telhado eu falava assim pra ele: seu Pedro, olha como que tá esse telhado. Ele falava assim: baianinha, tá chovendo na sua cabeça? Se não tiver chovendo, então deixa pra lá. Ele não consertava. E ele não gostava de arrumar a casa, porque olha o piso da casa. Lindo, combina com a cor do seu pé e a sua sandália, Alexandrina. Tá bem aquele bonito. Aquele piso ali é de madeira. Era de madeira aquilo ali. Taco. Taco. Que até dos quartos era. Ah, é do taco. O quarto do ainda quarto é de taco. Ainda né? É de taco. É. Que quando eu... Quando ele morreu, eu coloquei, eu tirei o taco e coloquei taco, piso. Muita sujeira e dá nossa, manutenção, muita né? Muita sujeira, muita. Depois sujeira. Tinha que encerar. Nossa, tinha que encerar e não tinha cera. Eu morei era numa muito casa feio. De taco que dava pulga nas frestas. Nossa assim, era senhora, horror, né? Deus que me livre. Aqui, graças a Deus, nunca deu pulga não. Não, né? Ah, porque você é muito limpinha, né? Chico Abel não limpava a casa igual você. Tá vendo? E aqui, ó,
que é o resto do museu. Do museu. Museu Pedro. Pedro Barbosa. A Alane morou um tempo aqui nessa casa. Sua filha? É, Alane. Aqui tem banheiro? Aqui tem, mas aqui tá tudo. Não vamos mostrar aqui. Não, não. Aqui a Alane morou. Acho que ela morou, não sei se foi 11 anos aqui. Não sei quanto tempo que ela morou aqui. Ah, então sua filha morou. Ela morou muito tempo aqui. Mas alugava para outros aqui, não? Não, aqui era onde o Antônio morava. Ah, o irmão Antônio dele. Também morou, o filho dele. Filho o dele. O Antônio também filho morou. Filho morava aqui. É, o Antônio também morou. E ali tem outro quartinho? E ou aqui é do bar? Era o quartinho do bar que colocava as bebidas. Sim. Tá. É. Então, quando a Alane veio alugar aqui, a Alane falou para ele para alugar, e ele falava assim: Alane, eu vou alugar para você bem baratinho, porque quando você sair daqui, você já vai direto para sua casa. Uhum. E aqui, ó, era onde guardava as bebidas. E as outras coisas também. E as outras coisas. Tá. E aqui que era o bar. Aqui era o bar. É, bem pequenininho, bem né? Bem pequenininho, mas era cheio de coisa. Mas agora dá pra, virou um museu aí dentro. Tô vendo, um museu lindo. Tem até um puff ali. Você vai levar pra não, roça? Não, esse puff é da Elza. O Valdomiro vai levar lá na casa dela daqui. Uh-huh. Lá no bazar dela. Ô, Alexandre, onde você lavava a roupa aqui? Aqui. No mesmo lugar? Aqui no mesmo lugar. Aqui, ó. Ele tinha máquina ou ele queria que você fizesse exercício? Não, ele tinha máquina. Uh-huh. Ele já tinha máquina. E tinha esse tanquinho, era do filho dele. E aqui é o mesmo tanquinho? É o mesmo tanquinho. Gente, que esse herói! Esse tanquinho, ó, era da Lloyd. Tem 15 anos isso, então? Não, esse tanquinho é muito velho. Ele era da Lloyd, que a Lloyd vendeu pro filho dele. Uhum. Então aí já tem muitos anos, muito tempo. E você usa ainda? Eu uso ele é maravilhoso, eu vou levar ele pra roça. Gente, então, se vocês querem uma máquina de lavar boa, compre um tanquinho. Compre um tanquinho, Que o tanquinho, ele limpa mais do que a máquina. É? É, o tanquinho limpa mais do que a máquina. Ele é forte. A máquina só aquela lerdeza ali, mas o tanquinho não. O tanquinho bate que dele mesmo. Se deixar, ele come até a roupa. Come até a roupa? Come, tem roupa que ele vai esticando. Vai esticando. Assim, sabe? Eu não ponho, né? Todo tipo de roupa que eu ponho. Ah, tá. E, tem que ser as jeans, uhum, né? Roupa mais... É, roupa de roça mesmo. Tá. E ali, ó, era aqui, quarto que ele alugava. Aquilo ali. Aonde que tá destruído, aqui, né? Aham. Uhum. Aqui também era que ele alugava. Uhum. O rapaz que morou aqui mora lá no bosque. Sei. Tudo ali era quarto. Tudo era alugado. Mas não tinha uma ferramenta, o lugar que ele guardava as ferramentas? O lugar que ele guardava a ferramenta era lá. Lá embaixo. E aqui, uma vez... Aqui também ele guardava coisa velha. E deu... Que foi criada uma italiana aqui dentro. Criada uma italiana? Uma abelha aqui dentro. Ah, eu pensei que era uma pessoa. Não, era uma abelha. Sabe aquelas abelhas aqui da mel? Sei. Aquele monte? Sei. Se criou uma aqui dentro. E aí não morava ninguém? Não morava ninguém. E ele tirava mel? Aí quando passado um dia, ele chamou uma pessoa para tirar o mel, que deu uns 3 litros de mel daqui de dentro. Bem saboroso mesmo. Porque eu acho que elas tiravam a flor da laranjeira para fazer o mel e das outras plantas que tinha aqui. E das Coca-Cola? E das Coca-Cola. E que elas pegam, acho que ela tinha pinga também. Ela tinha pinga pode também. Pode ser, viu? É. E aqui é a insulina que ele plantou, viu? Isso aqui é essa foi o seu Pedro? Essa foi o seu Pedro. Porque ele morreu diabético, né? Ele morreu diabético. E isso aqui é insulina, que ainda é do tempo dele. Mas ó, pelo que você me fala, ele não respeitava regime. Ele não respeitava regime. Dieta, não. Não, ele não respeitava. Ele falava assim: ah, quando eu era criança, eu tinha vontade de comer as coisas e não comia. Agora não, já tô com 66 anos, eu vou comer tudo que tem direito. Ele morreu novo, né? Morreu novo com 73. Alexandrina... Ah, 73. Ele morreu com 73. Por favor, você não siga o exemplo dele, viu? Não, eu não. Que eu quero você vivendo bastante. Eu já tô bastante. Parando de comer farinha. Muito bem, sal e coisa. E você tinha essas plantinhas que tem hoje aqui, não? Olha, aqui não. Não. Mas ele tinha no chão. Ele tinha no chão. Ele gostava de fazer isso. Mas não isso tinha aqui, galinha assim. Aqui atrás? Não, a galinha ficava aqui, que sempre teve esse portão aqui. E aqui ele fazia as hortas dele. Tinha uma hortinha, tinha então, no chão? No chão, é, tinha no chão. Nossa, é. Mas com tudo isso, esse homem ainda fazia uma hortinha no fazia. Chão? Fazia. E ele gostava de fazer também muitos potinhos que pendurava na parede. Ah. Essa parede aqui foi ele que fez, ó. Tá. Foi o seu Pedro que fez essa parede aqui. Entendi. Entendeu?
E ele fazia as hortinhas aqui no chão. Essa bancada aqui era onde ele... Era a bancada que ele fazia as cadeiras, que ele tinha pra todo trabalhar. O maquinário em cima para fazer as cadeiras. Tá, vamos dar um tempinho que esse carro sair. Ah, tá. Mas depois esse, eu trouxe isso para aqui. Esse barulhento. Ok. Ô, Alexandrina, vamos lá para baixo, que eu quero saber pra como cá? Que era. É, vamos lá para baixo. Eu quero que você me mostre como que era aqui. Olha, aqui... Aqui, era aqui assim, ó. Todo o maquinário dele era montado aqui. Essa parte aqui ainda foi ele que fez. Tá, mas o terreno de lá não era dele também? Era dele, mas sempre ele teve essa parede aqui. Mas lá criava, era dele. Mas não criava galinha ali? Então, ele, criava lá e aqui. Aqui, ó, ele fazia aquelas casinhas de galinha. Uhum. Sabe? Mesmo aqui o maquinário, aquela bancada ali. Era coberto aqui? Era coberto. Ah. Tinha telha aqui, todo bem coberto. Sei. E aqui, ó, ele colocou aquela bancada ali, que ele aproveitava esse pé de coisa aqui para fazer os ganchinhos aqui, para fazer um bocado de coisa. E aquele todo maquinário aqui, e aqui ele fazia um bocado de casinha de galinha. Uhum. Entendeu? Aqui. O portão tá aberto. A Adriana entrou. A Adriana aqui, chegou. Aquele bocado de casinha. Por aqui também tinha aquele monte de casinha de galinha. Porque as galinhas colocavam os ovos aqui. E era tudo aquelas casinhas cheias de ninho. Era muito caprichoso ele. Uhum. E ali também, aquela parede também, era cheia de casinha de galinha também. Tá, onde que é a sua horta ali, aonde né? Onde era a minha horta, era cheia de casinha de galinha ali. Sei. E só tinha livre o fogão. Uhum. Essa pia não tinha pia aqui, sabe? Não tinha essa pia aqui. Essa pia foi o Valdomiro que colocou aqui. Legal, chegou uma, e aqui, uma visita aí pra você. Chegou uma xerita. Ela, oi, ela falou que ela queria fazer parte da entrevista. Ah, eu queria escutar você contando. Agora já estamos na metade, já estamos na não metade. Não tem importância, você pode assistir o então, filme. Então, olha, aqui também era assim, ó, cheio de casinha de galinha. Também. Aqui era galinheiro, então. Era galinheiro, era muito galinheiro e muita galinha. E ele usava o esterco pra horta dele. É, usava o esterco pra horta. Uhum. Aí uma vez ele pegava assim, ó, a lenha, e quando a gente acabava de usar o forno, ele pegava toda a lenha e montava ali debaixo. Debaixo e, do então forno. Já tinha esse forno já e o fogão? Já tinha esse forno, porque foi ele que fez esse forno. E o fogão era sem fogão chaminé foi mesmo? Ele que fez. Sem chaminé mesmo. Ele gostava de fumaça, hein? Nossa, ele adorava fumaça. E aí, ó, quando é um dia a gente foi pra missa. A gente foi pra missa e não apagou o fogo direito. E quando chegou aqui, tava aquele fogaréu. Nossa. Que pegou fogo na madeira. E na lenha que tava embaixo. Na lenha embaixo. E pegou fogo e quando a gente chegou, tava aquele fogaréu aqui. Gente. Aí eu e ele que apagamos o fogo. Uhum. Esse buraquinho aqui, tá vendo aqui ali? Tá, tá... Sei. Foi ele que fez, que era pras galinhas. Ah, poder. Ficar indo e vindo. Indo e vindo. Sei, sei. É. Aí a gente deixou, ele criava galinha e criava pato. Uhum. Também. Aí quando o Zulu e o Preto, a gente esqueceu o portão aberto, que o Zulu chegou aqui, quando a gente viu, estava cheio de pato aqui, morto. E galinha. Os dois mataram, mas ele só matava, não... Nem comia. Nem comia, só uhum. pegava na cabeça, matava e ia largando. Uhum. Era uma meia-noite, a gente tava cuidando de galinha aqui, eu e o seu Pedro. Pra aproveitar a carne, aproveitar, né? A carne. Ai, ai, ai. E daí aproveitou a carne e que fez muita galinha no outro dia e que deu pro pessoal do bar comer. Ah. E ele gostava muito de fazer comida pra dar pros rapazes que ficavam morando na rua. Tomava pinga de noite, não ia pra casa, dormia. Ele ia lá, tava chovendo, ali embaixo eles gostavam de dormir, depois da pontinha. Aí de manhã cedo ele fazia aquele monte de café e dava pro pessoal lá. Ia lá chamar o Sandro e o outro. Eu não vou falar porque eles não estão aqui, os dois. Mas a semana passada chegou um aí me chamando, desses que... Que o seu Pedro, dava comida. Uhum. É. Daí, ele fazia isso, ele gostava de fazer isso, ele não gostava de luxo, mas ele gostava de dar muita comida pro pessoal do bar e todo mundo que chegava aí. Que o Valdomiro chegou ainda, comia aqui também, mas o seu Pedro. O Valdomiro, o Inácio, tinha outros também que comiam tudo. Mas escuta, aqui. Ele cobrava? Das... Não, ele não cobrava, ele dava mesmo. Ele dava? Ele dava mesmo. Ele ia lá, fazia quilerinha, aqueles panelão de quilerinha e dava mesmo pro pessoal. Não cobrava nada, né? Ele gostava de dar mesmo. Ô, Alexandrina,
O que você guarda do seu Pedro, assim a lembrança melhor que você tem dele, que ficou com você? Afora o barulhinho que ele fazia da sobremesa. Os carinhos que ele fazia. Os carinhos que ele fazia, ele era muito carinhoso. Ele era muito, muito carinhoso. Assim, falando ou tocando mesmo? Falando, tocando. Ah. Ele era aquela pessoa que a gente não discutia um com o outro. Eu respeitava muito ele por causa da idade dele, que eu não queria que ele passasse nervoso. Eu respeitava muito a idade dele, assim, que eu não queria que ele passasse nervoso. Uhum. Porque ele já era mais velho do que eu. Então eu digo assim, não vou deixar ele nervoso. Porque ele era aquela pessoa de boa, que às vezes, se eu ficasse meia brava com ele, ele procurava agradar. Uhum. Ele ia no sacolão, comprava alguma fruta, alguma coisa, que era para trazer para mim agradar. Para ver o sorriso voltar na cara da baianinha. Para ver o sorriso. Que legal. E teve uma vez que eu separei dele, deixei ele aqui e fui embora. Mas depois, mesmo assim, ele doente, com cirurgia no pé, eu fui embora, lá pro Interlago, pra casa da Lói. Mas por quê? A gente discutiu e a gente se desentendeu e que eu fui embora. Mas eu vinha todos os dias que eu ficava imaginando assim, ele tá doente, como que eu vou deixar ele lá sozinho? Uhum. Aí eu voltava todo dia e vinha fazer curativo no pé dele, que ele tava com cirurgia no pé, ele amputou 3 dedos. Uhum. Antes dele morrer, ele amputou 3 dedos. Aí eu vinha cuidar. Daí que ele dizia assim, volta, baianinha, volta. Fazer que nem o Benjamin. Volta, baianinha. Daí eu fui indo, aí eu voltei. E que estou aqui até hoje. Legal. Né? Aqui. Alexandre, vamos botar um foguinho ali, vamos arrumar aquele fogo no seu feijão? É. No meu feijão. A gente continua a conversa aqui. Tá fervendo, Ih, né? Tá fervendo, tá. Mas ele ainda vai demorar. Vai, né? Demorar, é. Vai, porque o caldo ainda tá ralo. Tá ralo, é. Tem que ficar o caldo. Tem que ficar grosso. Grosso. É, deixa eu pôr aqui. Isso, arrume aí que nós vamos continuar a conversa. Nossa. Então, Alexandrina. Ah. É, agora, né? Aham. Depois que ele faleceu. Depois que foi ele. Foi pra inventário. Foi pra inventário. Teve muita. Não, não foi legal. Contar essa história. É, então, não agora foi legal, não, mas, foi para inventário. Então, e essa semana, finalmente, depois... E essa semana, se Deus quiser... Vai assinar, eu vou assinar. Muita oração que eu venho fazendo, para terminar logo com essa história, porque essa história já tem 6 anos que está com essa... Já vai fazer 6 anos que está com essa história. Que você pensa que vai sair daqui e não sai, eu penso que vai, né? Sair daqui e não sai. Mas vai ser essa semana. Mas vai ser a semana que vem. Na Isso. terça-feira, se Deus quiser, a gente já vai dar final nessa história, porque já está cumprida demais. E se Deus ajudar, você vai comprar Deus sua rocinha essa se semana Deus mesmo. Se Deus quiser também, eu já vou comprar a minha chácara essa semana e que já vou picar mula daqui. Legal. Escuta, mas é o seguinte, vamos passar para outra etapa agora. O seu Pedro morreu e daí você ficou na casa. Daí eu fiquei na casa. Eu quero saber como que apareceu o Valdomiro aqui. Você vai deixar ele contar ou você que vai contar? O Valdomiro foi assim... Ele morava aqui em frente, aqui na casa do Neife, e que depois... Do outro lado da rua. Do outro lado da rua. Ah. E que depois ele viajava muito. Aí quando é um dia ele bateu palma, eu tava aqui, ele chegou pedindo um copo de água. Que essa água, ó, ele bebeu e não sei o que é que tinha dentro dessa água que ele tá aqui até hoje. Mas na casa dele não tinha água, será? Eu acho que não, né? Dessa água não dessa tinha, água né? Dessa água não tinha. Ele tá até hoje. Ele tá até hoje. E que vai pra chácara também. Legal. Se Deus quiser. Vamos chamar ele, vamos lá, pra terminar esse vídeo aqui. É. Ô, ele... Valdomiro. Valdomiro. Vem lá que é sua hora agora. Agora é sua hora, Valdomiro. Chegou sua hora. Venha contar como que você pediu essa água. Vamos ficar pra cá porque esse fogo tá muito ruim aqui, é melhor. É. Venha contar como que foi essa. Tem que contar a história do Zulu também. Já contou. Ah, contou! Ah, mas se vocês quiserem ficar aí, dá pra ficar. Não tá muito quente aí pra vocês? Você quer sentar aí? Ah, eu quero sentar. O Valdomiro tá cansado, gente. Eu já tô aí pra caramba hoje, ó. Ele tá muito. Ele tá tão acelerado de vontade de ir pra Terra Nova. Ó, Alexandrina, fica do lado dele, tá. Filho. Fica aqui, rapaz. É. Homem, vem daqui, não foge, não. Você não tá com o celular, não, né, no bolso? Não, senhor. Então tá, nós chegamos na hora.
que você veio pedir água aqui, Valdomiro. Conta, ah, é? É, eu quero que você conte essa história direito, porque se você morava aí na frente, isso, ali na frente não tinha água pra você ter que vir pedir. Mas sua casa não tinha água? Não, daí eu não tava morando mais aí. Ah, você não tava morando mais aí? Eu morei ali. Ah, você tava de passagem aqui. Tava de passagem, é. Ah. Ah, bom, aí é o seguinte, eu tinha muita amizade com o seu Pedro, né? É. E sempre frequentava aqui a casa dele, né? Almoçava. Junto com a Alexandrina, todo mundo junto. Almoçava, tomava café, tomava água aqui na casa dele. Eu tinha muita amizade com ele, com o seu Pedro. E aí peguei amizade com a Alexandrina também, naturalmente, né? Que ela tá sempre junto com a gente. E aí o seu Pedro, né, veio falecer. Eu morava no fundo da casa do seu Neif, a casa de frente aqui. É. Daí eu saí dali. Uhum. Comecei a viajar, fui pra Paulínia, né, pela Petrobras. Fui pra Paulínia. Quando eu voltei, o seu Pedro tinha falecido, né? E eu já não morava mais aí. Eu morava, aluguei uma outra casa mais lá pra frente. Ah, tá. Mas sempre eu tava aqui, o Dedé tava tocando o barzinho ainda. Aham. Uhum. Aí, depois de um ano, o seu Pedro morreu, né? Aí voltou pro Dedé. Foi com 3 meses que o seu Pedro faleceu. Foi com 3 meses que o seu Pedro faleceu? Foi. Já tem isso tudo. Mas mesmo assim... Ah, mas você tava meio de olho então na Alexandrina. Não. Não. Nunca passou pela minha cabeça. Nunca passou? Não. Eu até, né, respeitando até o seu Pedro, que é muito meu amigo, né? Eu conversava com ela assim, mas tia, nunca passava pela minha cabeça que um dia a gente fica junto. Uh-huh. Mas ele já ficava meio assustado com o Valdomiro. É. Ah, o seu Pedro até já sabia, ele tinha ciúme, né? Ele tinha ciúme. Ele não era de escorpião? Hã? Que quando era aniversário? Ah, ele era câncer. Ele já tinha... Um pressentimento. Ele falava assim, baianinha... O Valdomiro, acho que ele tá com mal intenção. Você, como assim, velho? Mal intenção. Ele fica olhando muito pra você. Tô falando. Cuidado com o Valdomiro. Mas, Alexandrina, aí até aí não tem nada, porque você é uma pessoa bonita, atraente, simpática, né? Não acho, não. Eu acho que tinha uma energia e o seu Pedro percebia. Eu acho que o Valdomiro não era consciente de que ele estava interessado. Não, nem passava na minha cabeça. Não, até pelo passava pela cabeça, mas pelo coração passava. Não. Porque era uma coisa que já estava para acontecer. Não, porque pelo respeito que ele tinha pro seu Pedro também, né? Claro. Então a cabeça não deixava. Primeiro que nunca passava pela minha cabeça, a gente podia ficar junto, ter alguma coisa junto. Segundo, pelo fato que eu respeitava muito o seu Pedro. É. E aí o que aconteceu? O seu Pedro veio a falecer, eu vim de Paulínia, aluguei outra casa mais pra frente lá, né? Uhum. Pra me morar. Mas eu sempre tava aqui. E aí a Alexandrina ali, né, sozinha e tal, meia triste. Aí tal, já começou, né? E não, aí eu comecei a conversar com ela, bater papo assim e tal, né? Daí ela falou assim... não se sentir tão sozinha, né? Aí ela falou assim, Valdomiro, você acabou com o seu casamento já, o que aconteceu? Aí eu falei assim, eu separei, né, da minha esposa e tal, né? Daí ela começou, pois é, então nós dois estamos sozinhos no mundo, então, né, Valdomiro? Era direta já. Não, eu acho que isso é uma direta, né? Seu Pedro. Comendo pelas beiradas, não tava, Lê? Eu tava um pouco já de oi mesmo. Aí eu peguei e falei assim... Não, eu falei pra ela assim, mas sabe o que você tá precisando? Você tá precisando sair, dançar, a vida continua, né? Então, você falou isso pra ela, Ele me chamava pra ir pro pesqueiro. Ele chamava ela pro pesqueiro comigo. Eu disse assim, que é ruim dar um passeio. Pesqueiro, mas você... Vai que você beba lá e me joga lá dentro do pesqueiro. Dentro do pesqueiro. Aí eu peguei e falei assim, ó, Alexandrina. Me arruma, você tem uma água gelada? Ah, tem. Aí ela pegou, começou a dar água pra mim, papai, papo vem, papo vai. Aí eu peguei e falei assim, por que que nós dois não fica junto? Porque você tá sozinha, não tem compromisso com ninguém. E eu também não tenho. Aí ela falou assim, você também. Vamos pensar esse assunto e tal, tal. E aí começamos, papai. Estamos aqui hoje, junto. Não, fala sério, que já contou essa história que eu já sei. Que aí você tá com um beijo nela. Ah, sim. Oi. Aí ela pediu um copo d'água aí e falou assim. Aí eu peguei e falei assim, eu já tinha conversado bastante sobre o assunto, né? Daí ficar junto, né? Já tinha um climão, né, de paquera. Daí eu pedi um copo d'água pra ela. Aí ela pegou e falou assim, eu vou pegar pra você. Aí ela acho que ela pensou que realmente eu saí. Daí eu tenho ficado lá de fora, né? Não. Eu peguei e entrei pra dentro da casa dela. Você entrou como se fosse a sua. É, já. Casa minha. Aí já entrei. Tava rolando. Aí eu tomei a água e dei um beijo nela. Beijo molhadinho. Na boquinha dela. Molhadinho, de água fresquinha. Aí.
Aí ela gostou, não, o homem tem iniciativa, né? Você gostou do beijo, ele beijou daí bem. Daí a gente foi morar. Beijou bem. Eita! Daí a gente foi morar. A gente ficou um tempo aqui. A Loi quis vir de Interlagos pra cá. A filha da Alexandrina. É, a Loi. Aí a gente foi morar na casa dela, lá em Interlagos. Ficamos um ano. Não, deixa eu perguntar mais coisa. Uhum. Aí deu o beijo. Aí, posso perguntar, né? Pode. Aí ficou só no beijo aquele dia ou já... Não. Já não, teve só um no beijo. Não, ficou só no beijo. Eles naquele são da moda dia. Antiga. E aí teve um namoro só de beijos, assim, por um de tempo? Mão. Eu usei aquele termo, né? Vai devagar com o santo aquele barro. É. E ficou devagar por quanto tempo, assim? Ah, depois de uns 3 meses? Dois, 3 meses já começou esquentando tudo. É, daí nossa, demorou 3 meses. Não, né? Bonitinho. Eles ficaram namorando, namorando mesmo uns 3 meses. Então você não veio morar aqui de uma vez? Não. Ah, então vamos contar melhor a história. Não, aí depois que a gente foi pra Interlagos, aí nós fomos pra Interlagos. Alva do Mil, fecha o negócio do contrato seu aí com a casa e a gente vai pra Interlagos. Mas por que vocês foram morar pra lá? Ah, porque ó, pra sua filha tinha trabalho aqui. Não, porque ela trabalhava aqui e ela queria ficar num lugar mais perto. Mas por que vocês não continuaram morando aqui? Ah, porque alguém tinha que ficar na casa dela. É. Porque alguém tinha que ficar na casa dela. Daí a gente foi, ficou lá. Ah, trocaram de casa. Vocês foram pra casa da Loi e a Loi veio pra cá. Não foi pra aqui, foi pra outra casa. A gente fechou aqui. Ah, deixou aqui fechado. Só que a gente vinha todo dia aqui todo pra tratar dos cachorros. Por causa dos cachorros que tava aqui. Mas pra onde que a Loi foi? Ela morou na rua de baixo ali. Ah, tá. Ela... Eu pensei que ela tinha vindo pra cá. Não. Ela morou lá na rua de baixo. E... Aqui ficou fechado, então? Aqui ficou fechado, foi. É. Depois mas peraí. Antes de ir pra Interlagos, o namoro já tinha esquentado aqui na casa? Já, ué. Já. Aí morar em Interlagos. O lago foi pra esfriar um pouquinho, tava muito quente. Ah, Interlagos foi pra poder esfriar. A gente já tinha dormido um monte de vezes aqui junto, não foi? Sabe por que eu tô perguntando? Que eu lembro que quando você foi fazer tapioca, que eu te conheci, que a gente foi. Você tava começando a namorar. É, eu tava começando a namorar o Valdomiro. É, eu e o Chico, a gente ficou junto antes. Que tava começando a namorar. Que aí, eu não sei que religião que, era, que ele era, que a gente tinha como falando o da Valdomiro? Gente. Que a gente ia. Ia pro no candomblé, não sei o que. Aí você, não sei, porque. Não sei se ele vai achar ruim, não sei o que. Você tava começando. É, tava começando a namorar, já. É. Ele ainda não tava aqui na sua casa. Ele não tava aqui, não, mas a gente tava começando a namorar. Ele ligava pra mim, eu ligava pra ele, que ele ainda morava. Tava apaixonadinha, vivendo o começo da paixão. Daí foi o que aconteceu. Aí a gente ficou um tempo internado, né? Um ano? É, ficou um ano. Um ano internado. Nossa, ficaram bastante. Daí a Loi resolveu ir pra lá de novo. Aí vocês vieram pra cá. É. Daí aí nós ficamos um tempo com ela lá ainda, junto com ela. Depois eu pensei comigo, falei, cara, a gente tem que ir mais privacidade, não adianta. Claro. Não. É, claro. Privacidade não tem dinheiro que pague, né? Certo. Apoiado. Daí ela falou assim, quer saber uma coisa, nega? Vamos deixar de ser besta, né, dois? Vamos lá pra casa lá pra casa velha lá. Aí falou, porque a gente já tá junto mesmo, todo mundo sabe que a gente tá junto. É. Qual o problema na gente ir direto pra lá? É, porque aqui era o lugar que todo mundo conhecia, seu Pedro, você. Lá ninguém conhecia. Aí a gente juntou os panos de bunda nosso lá. E ó, vazou e embora pra cá de novo. E essa fase a gente não teve contato, então. Não, eu acho que não. Foi a fase que a gente foi pra São Bento. A gente não tava aqui. E aqui a gente tá hoje até aqui. Tá hoje até aqui, que a semana que vem, se Deus quiser, a gente sai. E aqui até a semana que vem, se Deus quiser, e de lá a gente vai... Mas vocês vão pra uma roça. Pra nossa chácara. Tá aí nós vamos... Eu não tô indo lá pra roça, Aí você vai começar a vender ovo caipira pra mim. Vocês vão criar galinha. A gente vai criar galinha, se Deus quiser. Ovo de codorna. Nossa, o Valdomiro é o que ele mais quer. Criar galinha caipira, porquinho. Nossa, mãe do céu. Porquinho. Vai ser muito bom, se Deus quiser. Vai ser maravilhoso. Agora eu queria que vocês falassem. Como é que vocês estão se despedindo dessa casa? Tá gostoso, tá fácil, tá difícil, como que é? Tá um pouco, eu tô, assim, um pouco difícil despedir dela. Mas eu quero deixar também aqui, porque já morei muitos anos aqui, então eu não quero ser apegada em casa, não.
Não. Eu quero mudar, eu tô com vontade de mudar. Eu quero viver uma vida nova, se Deus quiser, que cheia de muitas bênçãos. Mas sempre eu vou levar num pedacinho do seu Pedro. Claro! Entendeu? Vou levar num pedacinho do seu Pedro junto comigo. Que até porque, se não for, eu agradeço, rezo toda noite pela alma dele. E agradeço a Deus por isso, por ele ter vivido esse tempo todo que foi para me acolher aqui dentro dessa casa. Porque se não fosse ele, eu acho que eu não tinha uma casa hoje. Entendeu? E tudo que começou na minha vida também, já vai saindo daqui, já é um pedaço dele, que por ele que eu tenho isso aqui. Então a gente não pode cuspir no prato que come. Exato, eu também acho, Ali. A gente tem que ter muita gratidão. Muita gratidão. Por todo o passado da gente. Todo bom ou ruim. Ou ruim. A dona Sinhá, muita gratidão a ela. Muita. Bom ou ruim foi o que a gente ajudou a gente chegar aqui. A gente chegar com aqui. Com as coisas que a gente aprendeu. Com muitas, com muitas coisas. E ele também, com certeza, onde estiver, ele é muito grato a você. Ele tá muito grato, ele tá muito feliz. E de ser tão lembrado por você. De ser muito lembrado, e que eu, tanto aqui como lá, eu não vou esquecer dele. Não vai nunca. Enquanto eu viver, não vou esquecer dele. E não deixa um monte de gente esquecer, não, porque não, todo mundo sabe dele, né? Ninguém vai esquecer. Eu vou continuar rezando para a alma dele, para Deus pôr cada vez mais ele lá no céu. Onde ele e Valdomiro é um exemplo, então, que não tem que ter ciúme. Valdomiro, mas é um ele exemplo não tem, disso. Ele não eu não tenho ciúme. Respeito, nunca amor, tem. Não é exemplo. E Valdomiro, e você, a relação com essa casa aqui, como é que é? Tá sendo mais fácil do que a Alexandrina, tá, né? Ah, sobre sair daqui? É. Ah, Chico, eu vou sentir muita falta de estar aqui. É. Vou sentir muita falta. Do que exatamente? Porque você não Cara, de tudo, porque aqui quando eu comecei nova vida minha, né? Junto com a Alexandrina. Uhum. Começando. Quer dizer, a gente nunca. A gente sempre começa. Tudo, é, porque né? também. E eu vou sentir muita falta. Só que eu não vou sentir mais falta, porque é o seguinte, eu vou para outro lugar que vai ser muito abençoado. Ai, que é o meu pedaço de chão, o nosso pedaço de chão. Então, eu vou sentir falta aqui. Mas eu não vou sentir tanta falta porque eu vou com um lugar que vai ser nosso. E lá é terra, não tem que dividir com ninguém. Amanhã eu vou ter que sair. Não. Eu acho que a gente vai envelhecer, crescer espiritualmente, materialmente, tudo. Vai ser lá. E lá. Se Deus quiser. Vai ser muito feliz. Muito feliz. Se Deus quiser, a gente vai ser muito feliz. A Diana é um lugar muito gostoso. A gente vai. Não, eu não fui lá, mas eu já imagino. Nova etapa lá também, eu acho. Ah, eu já imagino. Todo mundo, né? Nossa, vai ser muito. Vai ser uma gostoso. Outra etapa boa. Se Deus, Deus vai abençoar, outra etapa boa da nossa vida. É. Vai ser lá. É. Vai ter muitas. Mas eu vou sentir falta aqui sim, porque gente, aqui. Até eu vou sentir falta daqui. É, Chico. É, porque é gostoso. É muito aqui. Gostoso. Esse fogão de lenha. Já pensou A jabuticabeira. Mas faz o fogão de lenha lá. Lá já tem. É. Sim. A primeira coisa que eu cheguei lá pra ver, eu falei assim: cadê o fogão de lenha? Cadê o fogão de lenha? Lá eu também. Tem primeira coisa que eu vejo. Mas tá aí. O fogão de lenha e o pé de limão cravo. Tô em dois. Lá tem. Olha que maravilha. Lá tem, e tá carregado. Tem muita carregado. Coisa plantada já. Ai, não vejo onde conhecer. Pra não se perder dele, tem um logo na porta da cozinha. É, que é ótimo, né? Precisa pra temperar. É só esticar a mão lá de fora assim e apanhar. Legal. Maravilha. Ô, gente, o vídeo era isso aí. Agora vamos deixar as pessoas curiosas para qual vai ser nova terra. Ó, vovó, não foge, Alexandrina. Abracinho, abracinho. Valdomiro, levanta aí, Valdomiro. É o vídeo de despedida da casa. Legal. Gente, obrigado. Tchau, gente. Ai, gente, que maravilha, né? Nossa, isso é merecimento, gente. Nossa, muito, muito. Vocês estão fechando um ciclo de luta. Que bem. E agora vocês vão colher. Vão colher tudo que vocês plantaram de bom, de luta. Vocês vão colher. Muito, muito. Vão colher um monte de tomate, nossa, um monte de verdura. É muito gostoso. Gente. Eu cheguei assim, eu digo assim, gente, essa chácara vai ser da gente. Olha. E muita oração, muita oração. Eu desenhei uma casa, eu desenhei a chacrinha. Olha. Assim, eu desenhei e coloquei debaixo, tá lá debaixo dos pés do Nossa Senhora da Aparecida. Nossa Senhora. Vai mostrar, vai mostrar. Você vai colocar esse vídeo logo, né? Eu quero botar hoje. Todo mundo vibrando, pedindo a Nossa Senhora. Nossa Senhora. Que essa semana isso vai acontecer. Se Deus quiser. Legal. Terça-feira, se Deus quiser, já termina. Vai dormir, vai falar. E o YouTube que se prepara,
que vai ter um vídeo atrás do outro lá na roça. Lá. Porque agora tempo que não vai faltar. Vai faltar, né? Eu não sei quanto que ele vai se virar, porque ele tem que limpar a chácara, tem que fazer vídeo, tem que fazer um bocado de uma coisa. Uma felicidade, tem. Feliz, a gente faz um monte energia, de coisa. Energia, aumenta a energia, coisa. Né? Não, eu quero abraçar eles, eu quero abraçar eles. Eu não vou ter tempo nem de se coçar, não. Querido. Não, você vai trabalhando e se coçando. Opa. Feliz, a gente faz tudo. Muito. Ah, eu vou querer ficar no meio. Fica no meio, fica no meio. Muito. É nóis, gente. Nova fase. Vida nova chegando! Obrigada, passado! Obrigado, passado! Seu Pedro! E que venha o futuro! Que Deus ponha o seu Pedro lá onde ele estiver. Com muita luz. Alto, com muita luz. Com muita luz. Muita luz. Obrigado, seu Pedro. A todos, né? A todos a do passado. Todos, a todos do passado. A todos. Gratidão a todos do passado. A todos. Ai, gente, que coisa boa. Nossa, ai, que alegria. É muito, gente. Muito. Jesus. É muito gostoso. Eu tô louco, vai lá. Nossa. Nossa.